Em Cascavel, o governador Carlos Massa Ratinho Júnior participou de um encontro na Associação Comercial e Industrial da cidade. Na ocasião, foi assinado o protocolo de intenções entre a Ferroeste e a empresa Rumo, que vai ampliar a capacidade de escoamento da safra da região oeste do estado. O que muda para 2020 é que nós estamos fazendo um contrato que é um contrato chamado COI, Contrato de Operação Específico, que ele é obrigatório pela agência reguladora, a Agência Nacional de Transportes Terrestres, chamada ANTT. E a partir desse COI, a gente estabeleceu uma nova forma de trabalhar a importação e exportação dos produtos aqui do Oeste do Paraná. É um contrato de operação, onde as duas companhias vão trabalhar de forma completamente integrada e extrair, obviamente, as sinergias e mais capacidade para a gente fazer esse frete que sai daqui do Oeste do Paraná para o porto, a um custo mais competitivo aqui para a região. Para dar continuidade ao plano de expansão da malha ferroviária do estado, está sendo realizado um estudo de viabilidade técnica. Nós entendíamos que esse ano, devido à super safra, nós tínhamos que dar condições para a região oeste ter este modal com uma maior carga para atender essa demanda. Então nós tínhamos que correr contra o tempo. Essa super safra começa a partir do dia 10, 15 de fevereiro, praticamente 15 de fevereiro é o início, e nós tínhamos que dar o suporte necessário para o setor produtivo levar a sua carga para o porto. O governador também assinou liberação de recursos para obras de asfalto e calçamento na área rural de Cascavel, no valor de 27 milhões de reais. São obras de décadas que Cascavel precisava e precisa. Quando o governo do estado sai da promessa, da enganação e traz de fato esse benefício, ele está fazendo justiça com uma região que produz, uma região que necessita dessa atenção. O pacote de investimento do governo do estado na duplicação da BR-277, do trecho entre o posto da Polícia Rodoviária Federal e o trevo do Distrito de São João do Oeste, e a construção do trevo Cataratas, a partir do acordo de leniência com a Eco Rodovia, foram outros assuntos tratados na reunião. Ajuda ao setor produtivo fazer o escoamento de toda a produção, né, e diminui esse gargalo que nós temos do maior entroncamento rodoviário do país, que é o nosso trevo Cataratas. Eu acho que a gente tem conseguido sim dar um bom retorno para o Oeste, que é uma região que ajuda muito o estado. O Oeste é realmente uma região diferenciada do Brasil. Nós temos que estender todos esses bons exemplos que aqui acontecem, não só na área pública, mas em especial na área privada, das cooperativas, o agronegócio, o setor empresarial muito forte, para a gente poder levar para outras regiões do estado que precisam também ter essa mesma velocidade e essa organização do Oeste.